pessoal, aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez WWE 2K16 e mais um episódio da nossa série favorita no canal e meus amigos, Neville, Orelhas Grandes, é o nosso adversário, amigos, e cuidado com o gajo voa que se farta, principalmente dos cantos do ringue da WWE. Amigos, Money in the Bank, vocês disseram, Silvio, toma atenção ao que tu vais fazer, porque tu para conseguires ir ao combate pela mala do poder, tu tens que não ter rivais. E nós temos Dean Ambrose. Agora a pergunta é, como é que eu me desfaço agora desta rivalidade com o Dean Ambrose? Amigos, escrevam nos comentários. Se pensam um bocadinho nisto. Não pensei muito, mas o pensei e não cheguei lá. Não me estou a recordar de como é que eu desfazia as rivalidades antes dos pay-per-views. Porque normalmente as rivalidades são desfeitas nos pay-per-views. Agora, se poderá ser feita antes ou não, é isso que vamos ver. Espero que vocês me ajudem nos comentários a melhor maneira para que isso se consiga fazer, desfazer esta rivalidade, de maneira que conseguimos ir ao combate pela mala do fucking power, a mala do dinheiro, amigos, a mala que nos pode dar o título da WWE mais perto daquilo, mais próximo daquilo que vocês imaginam e vocês também, não é? Yeah, amigos, vamos embora! Amigos, toca apoiar, não se esqueçam de deixar um likezão nos vídeos WWE, já sabem que todos os domingos e quintas-feiras no canal do Silvio sai um novo vídeo desta magnífica série que já passou a metade e está cada vez mais perto do fim. O novo WWE também deve estar aí quase à porta. Amigos, Lafayette, o Silvio está sem fones, já estamos em entrada do BDS do Madafakings in Carpeta, amigos. Vou contabilizar os votos todos do episódio passado. Os votos todos do episódio passado vão ser contabilizados e no próximo pay-per-view vamos mudar para o que vocês mais votaram. Eu tenho um palpite, eu acho que se eu estiver a dar uma vista de olhos ainda, não contabilizei tudo, mas Randy Orton, Dean Ambrose, Seth Rollins são os mais pedidos, Brock Lesnar também, e também a Finn Balor, muito pedido, e não é por acaso, né? Finn Balor que vai lutar pelo título, o novo título, que vocês também me explicaram, The Raw, e por isso também cada vez a ganhar mais fama. Neville! Vamos embora, amigos, ver o que é que dá este combate contra o fucking Neville. Amigos, acho que nunca lutamos contra o Neville, menos neste WWE. Vamos ver o que é que dá, amigos. Episódio do domingo a começar da melhor maneira. Que fucking cult fun, Silvio. Não. Ih, eu não, Silvio. Vai já começar assim? Muito agressivo. Prendi-o. Soltou-se. Uou, Neville. Oi, maluco. Fuck it. Toma uma direita. Dropkick in the face. Oh, mama. Isso, um dropkick in the ass. Toma. Toma. Bem, Sils. Oh, what the hell? Isso. Isso. This match will have a lot of big moves. One question will be, oh, Neville is a farce. On those moves the best. And who will capitalize mais um dropkick mesmo, Neville. Ok. E my weekends. Anda aqui. Oh my god, Neville. Neville is making his presence known. Está quieto, mas agora pensavas que isto é aqui todos os dias, não? Todos os dias de Natal. Nem penso, velhote. Oh, malado isto, meu amigo Kent. Não temos chafãs, não sei se o que estás a pensar da tua vida. Oh, muito sneaky, picky DDT de Neville. E agora não. Oh, uma espécie de RKO, really? Not today, too fast. Anda aqui. Ah, sério? Neville, não está a chafar sem baixo? Olha ele! Tudo bem da rápido! Muito! Oh, não!
attacking from the top. Usar a tua especialidade, Neville, hein? Usar a tua especialidade acima das cordas. Oh my god, Neville, essa farce. Really? Rápido, rápido, rápido. Isso. Bem jogado. Se estás muito a ver, desce! Amigos, os últimos combates têm provado que Seals está muito forte e que, de facto, merece estar nesta posição a lutar pelo título da WWE. E cada vez temos que demonstrar mais essa força, essa vontade, para que seja mais real, cada vez mais real, esse título nas minhas mãos. Ah, Neville está quieto. Ah. Bem, Seals. Bem jogado. Ui, agora é que me lixei. Ui, ou não? Ou não? Ou não? Toma. Toma na boca, meu. Preciso que não leves. Levas, pois. Será que é agora que vai entrar a cotovelada, amigos, para depois seguir-se com a signature? Pai! Mesmo na boca, amigos. Brutal. Temos signature. Could it be, motherfucking incarpated? You can see me. Knuckle shuffle, motherfuckers incorporated. Attitude adjustment coming out. Look out! At the ring. Oh my god, it's happened. It's happened. It's the hand of the combat. One, two. Oh, a sério que ele só fosse. But it looks like he still has some gas left in his tank. Não, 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 Seus. Não, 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 Seus. Tu merecias acabar com o combate, meu. You see it all in WWE, biting, scratching, ui, Neville aqui a safar-se. Cabeçada. Seus a ser apanhado, mas dá reversal. E muito bem, muito forte. Mais uma vez. Mais um dropkick mesmo na boca. Neville a virar-se e a ser surpreendido. Vamos lá tentar subir, amigos. Vamos tentar lutar outra vez para outra signature. Uou, Neville aqui é muito rápido. Uma execução perfeita. Ah, está quieto. Safei-me, amigos. Estes não gostam nada destas cenas. Que isto... Ai, come on, Neville. Não começa a virar o combate, meu. Começa a taça fácil, se é melhor. Não? Não, se isso? Sai daqui, meu. Oh, maldito. He seems to use it often enough. Pois estamos aqui a brincar aqui, as espadinhas ou quê? Nem penses, velhote, nem penses, Neville. Isto não é assim! Anda aqui. Ah, sério? Vai buscar! Vai buscar! Lindo! Night is over. Será? One! Ele tem signature, Seus. Ele tem signature, Seus. E tu estás longe ainda. E tu ainda estás longe de teres a tua. Será que vamos levar com a signature e finisher de Neville, amigos? Estamos muito perto já. Isso. Anda cá. Ah, para dentro! E está ganho. Está ganho. Está ganho. It's time! Ah, come on, Seals. Não deu. Não deu para fazer. Não deu para fazer. Eita-te lá, Neville. Será agora? Oh, it's gonna be. You can't see me. Boom! Vai buscar. Finisher coming. Tá vermelhão. Neville não vai aguentar mais. Não vai, não vai, não vai. Não tem como. Mas Neville não vai aguentar mais. E Seals cada vez mais perto daquilo que quer ser o melhor lutador de wrestling do mundo. 2. 3 winner by way of pinfall. Vai buscar mais uma vitória, amigos, para vocês. 4 estrelas, combate épico. Monday Night Raw. Amigos, com tanta mudança que tem vindo na WWE na vida real, entre aspas, o Silvio está ansioso que saia o novo jogo.
Esperemos que um SmackDown vs Raw, e com aquele elenco de um lado e do outro, eles devem estar a trabalhar agora nesse meme, nas forças e nas fraquezas de cada lado. E estou curioso para saber como é que vai sair daí esse próximo jogo desta série que a gente tanto gosta, amigos. Já sabem que 2K17, ou SmackDown vs Raw 2017, vai passar no canal do Silvio e tu não vais querer perder, amigos. Espero que tenham gostado de mais um episódio épico. Deixem as dicas, o Silvio perguntou, vocês vão me ajudar. Já sabem que sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!